destaque é para o carro de combate Osório, o mais moderno existente no mundo. Sua qualidade foi provada rigorosamente com testes realizados em desertos da Arábia Saudita e em outros países do Oriente Médio, bem como pelo Exército Brasileiro. Seu sofisticado sistema de controle de tiro prevê a utilização de computadores, periscópios estabilizados e câmara de visão térmica para tiro noturno ou em qualquer condição de baixa visibilidade, disparando tiros com o carro e alvo em movimento. O Exército se destina, as suas armadas se destinam à defesa da pátria e das instituições. Essa defesa das instituições, dos poderes constituídos, ela poderá ocorrer por iniciativa de um deles ou na iminência de um caos. Então, as Forças Armadas teriam um mandato para fazê-lo. Destaque é para o carro de combate Osório, o mais moderno existente no mundo. Sua qualidade foi provada rigorosamente com testes realizados em desertos da Arábia Saudita e em outros países do Oriente Médio, bem como pelo Exército Brasileiro. Seu sofisticado sistema de controle de tiro prevê a utilização de computadores, periscópios estabilizados e câmara de visão térmica para tiro noturno ou em qualquer condição de baixa visibilidade, disparando tiros com o carro e alvo em movimento. Este alvo estava a 2 mil metros. Como é que o senhor conseguiu acertar no alvo a 2 mil metros? Na verdade, quem acertou esse tiro foi este computador aí. Ele que fez toda a parte de tiro. Me deu a informação simplesmente para apertar o gatilho. Como é que ele funciona? Ele leva em consideração todas as condições climáticas, tipo de munição e a distância do alvo. Com isso, ele injeta um ponto no periscópio e aí é só pôr este ponto no alvo e apertar o gatilho. Este é um tanque feito para o deserto. A 1 quilômetro de distância, o Osório fareja a presença do inimigo. Não adianta se esconder. O Osório tem olho de gato. Ele enxerga no escuro. Não há nada que possa se proteger do olho dessa fera. Dentro dele tem uma maquininha do diabo que vê precisamente o que precisa ser visto. O inimigo. Como é que esse tanque enxerga no escuro? Ele enxerga através de uma câmara que produz uma imagem por diferenças de temperatura. É uma imagem branca e preta, onde pode ser vista na câmara do atirador, no monitor do atirador e no monitor do comandante. Olha, através da camuflagem, continua se vendo o inimigo através da camuflagem. E esse acampamento não dá para ver nessa escuridão, né? De jeito nenhum. Não é possível a olho nu ver esse acampamento na escuridão. Olha, a gente vê inclusive os homens que estão andando lá dentro, olha. Perfeito, perfeito. Podemos ver todos os pontos quentes de uma pessoa, as áreas mais quentes do corpo, inclusive, são mais ressaltadas. O que eles estão fazendo agora? Eles estão pegando munição e vão levar os canhão. Dá para ver o estojo de munição. O rosto, a área mais quente. Quer dizer,
A 1000 metros, a 1 quilômetro, você consegue ter essa definição? Essa definição que nós temos. Pode ser um pouco melhor ou um pouco pior, depende das condições da atmosfera. Temperatura. Olha lá o canhão, né? É, aquele é um canhão camuflado também. Eles estão levando a munição ao canhão. Quer dizer que dessa distância, com absoluta segurança, o Osório conseguiria atingir aquele canhão? Perfeitamente. A essa distância, ele não teria, o inimigo não teria escapatória, seria atingido no primeiro tiro. It waved above our infant might, when all ahead seemed dark as night. It witnessed many a deed and vow, we must not change its color now. Then raise the scarlet standard high, beneath its folds we'll
sneer. We'll keep the red flag flying here. It will recall the triumphs past. It gives the hope of peace at last. The banner bright, the symbol plain of human right and human gain. Then raise the scarlet standard high. Beneath its fold we'll live and die. Queridos jóvenes, a luchar por un mundo más justo, a luchar por un mundo sin imperios, supremacía del ser humano sobre el capital, la supremacía de las sociedades sobre el mercado. Pero ustedes, jóvenes del mundo, unidos, pueden cambiar ese orden mundial. Prepárense a tomar pronto el poder político y dejar para el presente y el futuro, para los hijos de nuestros hijos, un mundo más humano, un mundo más justo, un mundo más solidario, un mundo socialista. Bienvenidas, bienvenidos a esta tierra que también es su tierra. ¡Que vivan los jóvenes del mundo! ¡Que viva el socialismo! ¡Que viva el planeta, la humanidad, un mundo de los seres humanos! Strictement pas la moindre information.
fondamental entre l'œuvre d'art et l'acte de résistance. Substantivo feminino. O ato ou o efeito de resistir. Há quelque chose à faire avec l'information et la communication. Oui, à titre d'acte de résistance. Quel est ce rapport mystérieux entre une œuvre d'art et un acte de résistance, alors que les hommes qui résistent n'ont ni le temps, ni parfois la culture nécessaire pour avoir le moindre rapport avec l'art? Je ne sais pas. Завтра, наконец, последний бой. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Apontar! Vamos! Carregar! Apontar! Vamos! Carregar! Apontar! Vamos! Descansar! Arma! Olha lá!
Malraux développe un beau concept philosophique. Malraux dit une chose très simple sur l'art, il dit « C'est la seule chose qui résiste à la mort. » Bien, revenons à mon truc tout au début sur qu'est-ce que c'est, qu'est-ce qu'on fait quand on fait de la philosophie, on invente des concepts. Ben, je trouve que là, c'est la base d'un assez beau concept philosophique. Réfléchissez, oui, qu'est-ce qui résiste à la mort ? Ben oui, sans doute. Il suffit de voir une statuette de 3000 ans avant notre ère pour trouver que la réponse de Malraux est plutôt une bonne réponse. Mais on pourrait dire, alors, moins bien, mais du point de vue qui nous occupe, ben oui, l'art, c'est ce qui résiste. De arte que resiste. De arte que resiste. Наверное, все равно сколько-то будет репетиций.